Diretoria. É o jurado. Jurado presente, aqui é a diretoria. Tem que ter mesa, cadeira, pãozinho, pãozinho de queijo, café. Trouxe o café? Não, não faltou café. Não vou te avaliar. Não vou te avaliar, foi foda. Vai rolar uma pequena competição hoje? Vai. Tá valendo um Hulk Air do Adriano, da DC. E vai ser disputado o negócio, deixa comigo. Para o... maior peixe. Maior peixe. Que vai ser o meu. Não, mas não é de comprimento, é de peso, hein? Fala aí. Por isso que eu trouxe até a balança ali, ó. É de peso. Vem, meu. Seguinte. Estamos aqui na praia da Pedra Branca, em Barra Velha. A gente já fez aqui uma pescaria, na verdade algumas aqui. É um lugar bom que a gente gosta. A gente veio eu, o Ecúnio, o Hiro e o Hulk, o antes, o Pedro também. E daí hoje vai rolar uma brincadeira. Eu tinha dois Hulk Air sobrando lá em casa, sabe? O porta anzóis. Embaladinho, novo, zero bala. Aí eu falei pra piazada, falei, ó, quem pegar o peixe mais pesado hoje ganhou o Hulk Air. Daí tá ali, ó. Aqui, ó. Ó. Tá aqui a premiação pro cara que pegar o peixe mais pesado hoje. Aí, então nós temos ali. Lá tá o Hulk, tá vendo? Tá recolhendo ali. Aí tem o Hiro. Esse chinês safado. Daí o japonês lá, o Ikuni. E lá no fundo o Pedro. Os caras já estão tudo com vara de fundo armado, ó. Tem a Liberinha também. Desembucharam a menina. Quer sair? Só porque eu tô filmando. Você tá filmando, vou usar outros embuchadores. O bom e velho. Isso aí foi bom. Soltar a criança. Acho que o Hiro ainda tá em primeiro, hein? Uma de surf, vara Sea Master da Marine Sports. Aqui o material de beira do Hiro, carretilha, varinha sensitive da Sumax, boa pra caralho. E aqui é o chinês. Vamos ver o japonês safado. Safadinho. Ô, oh, arranjou ali uma balsa pro teu material? Opa, uma bateria, né, pra não se afogar. É, safado! Olha só o chimaninho aqui, do ó. Cara. Olha aqui, tamanho. Já vai mal intencionado. Porra. Um anzol. que os caras não fazem pra ganhar um Hulk Air, hein? Impressionante. Oh, necessidade. Ó, camarãozinho sete barbas. Chumbadinha, pirâmide, peão. Baratinha. É. Hiro já tá no lucro, então. Tem uns anzóis aqui que tá na hora de tirar, hein? Ah, era da prova passada. Nem tem essa caixinha no brasileiro. Ó, conjuntinho do Japa. Meu Deus do céu, tá lá Socrai e Shimaninho MGS. Tá podendo, hein? Tá, né? Cê tá ostentando. Você tá ostentando na pesca de praia, pelo amor de Deus. Vai ter que ganhar com esse material aí. Super Hulk! Pegou! Nossa, ela veio toda enrolada ali. Foi que venenoso essa porra? É, eu quero descobrir. Não é não, cara. Pode pegar com a mão. Pode pegar com a mão, manda ver. Cadê a cabeça dela aqui? Pega o quê? Acho que é igual aqueles da água doce, que é a piramboia, né? Parece.
Nossa, que piadinha, hein? Já foi pegar na sua cobra? Você viu como era fina? Fina e mole. Essa parte não dá pra pôr no YouTube. E olha o que tá rolando aqui, galera. Maô, churrasquinho! Aí, bonito. Yeah, mano. Devassa. Olha o que tá rolando aqui. Enquanto isso, menino Pampers, também conhecido como Hookel, vindo ali. Atenção. Atenção. Eu coloquei as coisas assim, sem gelo aí, sem álcool. E lá temos o japonês tarado por pesca, que não para de pescar nunca. Opa, escutei um... O que você falou, pô? Por enquanto, o Hiro está ampliando sua vantagem. Sua larga vantagem em relação aos demais componentes do grupo. Disparado. Segundo peixe que o Hiro pega, que pode ser colocado como um bom peixe... Bonito, cara. É bonito mesmo. Baita cocoroca. Por enquanto é o maior do dia. Por enquanto é o maior do dia, acredite ou não. Hiro, Takehiro, Márcio. Correu! Márcio Takehiro está pegando o maior peixe. Solta com delicadeza. Pô, tamo perdendo pro Hiro, não acredito! Chupa! Que desgraça! Vai deixar barato, japonês? Vai perder pro Hiro? Tá feio, é, se perder pro Hiro vai ganhar de quem? Exatamente! Eu já tava filmando. Aham. Boa grande, hein? Nossa senhora. Gigante. Nossa senhora. Nossa senhora. Cheguei aí. Saiu o coraçãozinho. Eita. Jumbi. Você viu de longe, né? Olha. O que eu coloquei agora? Olha lá o Pedro preocupado. Quem tinha que estar preocupado é o Hiro ali, que tá com o maior peixe por enquanto. Coloquei um anzolzão, um camarão inteiro. É bagre. Cala a boca. Cala a boca. Te mandou cala a boca na cara dura. Eu nem vou trazer. Ai, cara, corre, cadê ali? Não, arrebentou, você viu? Fez... Não, velho, daqui, ó. Arrebentou. Ficou muito forte. Olha o gordo! Pegou a caseira, pegou forte. Muito forte. Quem é esse louco lá? Vira ou coisa dele. Ó, pra vocês que acompanham o canal, viu o Marcelo Pache pescando, bem ativo. Hoje bateu a canseira no guri. Tá até roncando. Isso que não pegou peixe. Você viu ele pegando peixe, Cuni?
tirando um peixão. Dessa vez ele vai passar o rio. O rio só tá na expectativa lá. O que será que ele pegou? Não vai me passar. Vou perder o meu hookier. Ah, meu Deus do céu, e eu filmando aqui. Escapou, você viu pro cara? Aqui? Eu não vi nada. Porra. Estamos todos reunidos aqui. Cadê a diretoria sentada na mesa? Marcelo Ercuni, olha a cor da minha mão. Que beleza. Marcelo Ercuni. Luiz Fernando. Rickel. Márcio Takehiro. Cai. Marcelo Pache. Tem que cantar aquela música. Quem pegou uma. We are the champions, my friend. por ter pego o maior peixe. Uma cocoroca. Umas 200 gramas. 200. Tocha olímpica, dá uma volta na praia. Meia pau. Eu presenteio você. Cadê o Márcio Takehiro? Cadê? Ah, não. Olha só que safado esse Rickel. Com um hook. É, 24,60. Vira ali, cadê? O prêmio tem preço. 24,60. Não, mas eu comprei faz uma cara isso aí. Ele deve estar uns 26 já. Uns 80. É. Cara, você pagou muito. Parabéns, Hiro. Parabéns. Mas foi ele mesmo? Pior que foi. Não. Tururu, tururu, tururu. Parabéns. Valeu. Parabéns, seu zoqueiro. É, o cara ganhou com uma cocoroca de 300 gramas. Hoje só peguei ela. Pegou um peixe. Eu quase ganhei, quase. Quase. Pior que é, quase. Eu também, quase. Ah, mas nesse pego aquele bagre, descontou, né? Ah, bagre. Quem pega bagre, vale. Zero. É, cara, cocoroca eu peguei, bagre. O Pedro pegou, bagre. Quase todo mundo empatou. Quem pegou? Mas em quantidade, cocoroca. Eu acho que... Eu peguei sim. Também. É mesmo, né? O único peixe que quase pegou também. O único peixe do cara... Sim, eu peguei metade. Pedro, besteira, tá filmando? Valeu, Pedro. Valeu, gente!